Bem, pessoal, a TRX agora 21 horas e 31 minutos aqui na Espanha, no Brasil 16 e 31. Tá desenhando, ela rompeu esse suporte aqui, gente, ó. Representado por esse topo aqui, esse topo e esse topo. Rompeu forte, 0,67, 0,68 com picos aqui para 0,70. Rompeu forte. E vai devolver essa pernada aqui corretiva, ó, formando um grandíssimo W. Muito provavelmente a próxima parada da Doge vai ser essa série de topos aqui, ó. Esse topo aqui na região de 0,85, 0,86, que impôs essa correção aqui, ó, de 26 de maio. E esse topo aqui que impôs essa correção de 4 do 6. Pessoal, essa pernada corretiva aqui, ó, vai ser retribuída com uma mega pernada impossível, hein? Aos weak hands, aos mãos de alface, muita calma nessa hora. Os cavaleiros do Apocalipse, uma hora dessa, partiram forte, sumiram, nem comentam mais nada. Mas enfim, fica esse registro. Aqui, ó, já é a terceira ondulação de caráter comprador aqui no Squeeze. E no MACD, ambas as linhas, exponencial curta e lenta, agressivamente migrando para os quadrantes mais tópicos da banda superior da métrica, hein? Aqui abriu-se uma amplitude ondulacional de compra interessantíssima no histograma. Então, pessoal, a nuvem de Shimoku aqui agressivamente apontada para cima, ambas as linhas, superior e inferior. Então, muitíssima calma nessa hora. Eu sempre falei da TRX, que ficava ali pipocando entre 0,50, 0,60, vai dobrar, hein? Vai dobrar. E se romper essa faixa aqui de 0,086, vai fácil buscar o all-time high dela aqui. Se bem que o all-time high da TRX é lá no Bull Run de 2017, 2018, hein, gente? Agora que eu me lembrei. Muita calma nessa hora. O all-time high da TRX é 0,30 alguma coisa, hein? Eu sei porque eu sou fã do Justin Sun. Ó, o all-time high é 0,30, alcançado em 5 de janeiro de 2018. Então, muita calma nessa hora, hein, gente? Isso aqui vai a 0,30 mole, mole, mole. Tá bom, pessoal? Fica esse registro. Daqui a pouco eu volto para analisar a Matic, o gás da rede Polygon.